Episódios. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Tá de Origem. Hoje estou-vos aqui para apresentar finalmente o segundo encontro Tá de Origem, isto porque já houve aqui um encontro Tá de Origem aqui em Vilhabra já há muitos e muitos e muitos anos, e é uma coisa que vocês constantemente pedem para haver um segundo encontro Tá de Origem ou para haver um encontro Tá de Origem, e finalmente, ao fim de tanto tempo a dizer vai acontecer, é agora, é mês que vem, é para o ano, é não sei o quê, vai acontecer, é já dia 26 de novembro, ou seja, estamos a uns dias de acontecer o evento, vai ser precisamente nesta semana, isto se vocês estiverem a ver o vídeo na altura em que ele está a sair, domingo dia 26 de novembro, não podes perder, vamos encher aqui a pista de Vilhabreu e hoje vou-vos dar a conhecer os espaços, as regras, o que é que vocês podem esperar, o que é que não podem esperar deste evento, com muitos convidados, muitos youtubers convidados, muitas páginas aí a aparecer, forte e feio, passa no meu Instagram para teres o acesso às informações todas, tem lá um destaque com as páginas que vão estar presentes, com os youtubers que vão estar presentes, com os carros que vão estar presentes, tem um destaque para tudo e mais alguma coisa, tem reel sobre a situação, tudo e mais alguma coisa, se ainda não sabes deste evento, é porque andas muito desatento, mesmo aqui no YouTube já tenho deixado alguns avisos, andas a dormir ou o quê? Então não podes andar a dormir, vai acontecer, vai estar o tempo assim como está agora, se tudo correr bem, a meteorologia diz que sim, está do nosso lado, por isso estou a contar com vocês para aparecerem aqui na pista de Vilhabreu. Estes são dois dos carros que vocês podem encontrar aqui, da minha parte podem esperar encontrar o 100NXRQ, o verdadeiro, está cá precisamente por isso, só por isso é que ele não está na loja da 89, o 100NXCV a andar, portanto, novidades sobre isso esta semana também a aparecer aí no canal, ainda antes do evento. Sem XCV, vamos experimentá-lo pela primeira vez aqui. O Datsun, que também há de dar aí umas voltinhas, derreter mais um set de pneus, quem sabe, vamos ver como é que a coisa corre. Em princípio, será para derreter pneus. O Mazda 929 vai estar presente só para ficar ali a ocupar espaço, e ocupa bastante espaço, digo já. Tercel vai estar aí presente também, já tive a confirmação ainda hoje que o Tercel também vai estar aí presente, apesar de já não ser meu. Depois temos os carros todos do nosso grupo, os OGs do grupo Tá de Origem, o Fiesta do Vitor, o Type R aqui do nosso cameraman Bruninho, Miata, tudo e mais alguma coisa que vocês possam imaginar dos carros já comuns aqui do canal. Vamos ter aí GTRs bravos, o Tiago Nini, vamos ter o Samuca, vamos ter aí muito pessoal de GTRs, muito pessoal do Team Fortnite, vamos ter um espaço só com o grupo do Team Fortnite, já vos vou mostrar qual é, ou seja, Super Skylines, aquilo que vocês já sabem. Vamos ter convidados para o Drift, vamos ter também, temos também inscrições para o Drift, que neste momento ainda estão abertas, portanto, se quiserem inscrever para o Drift, é possível. Vou-vos deixar o contacto da pessoa que está a tornar isto tudo possível, que é a Lau, está aí na descrição o Instagram dela para vocês contactarem para alguma dúvida que tenham, porque eu tenho muitas mensagens para responder e, como é óbvio, não dou vazão a tudo. Ela está-me a ajudar em tudo e mais alguma coisa, isto só está a ser possível graças a ela e graças à pista de Vilhabreu, à gerência da pista de Vilhabreu, que nos está a permitir organizar aqui o nosso segundo encontro Tá de Origem. Portanto, vamos conhecer aqui a pista para quem ainda não conhece, para quem já conhece, vou-vos mostrar as diferenças que vocês vão poder esperar nesse dia. Vamos até lá, vamos dar uma voltinha pela pista de Vilhabreu, mas vamos ficar, porque é para isto, cansa, ainda é grandinho. Bora. É grandinho, mas é para encher, atenção, estou a contar contigo para isso. A nível de entrada, podes esperar a mesma entrada aqui no recinto da pista. Aqui a entrada vai ser livre, vai haver fila certamente, por isso chega cedinho, o evento começa às 2 e acaba às 20, portanto, é aparecer cedinho, a partir das 2 os portões abrem e é por aqui que vais fazer a tua entrada normalíssima da pista, portanto, vamos até lá dentro agora, vamos continuar por aqui fora, que este vai ser o nosso acesso. Aqui à nossa frente é que já não vai ser tão como é costume, digamos assim. Quando entras na pista vais fazer este caminho que está aqui atrás de mim, aqui do teu lado direito vais ter um dos parques de estacionamento, vai ser o último parque de estacionamento que vamos encher em princípio, vamos tentar dar mais destaque aos outros parques de estacionamento, mas para tu saberes onde é que vais, vamos ter aqui um staff que te vai ajudar, te vai orientar nas tuas dúvidas, nas tuas questões, para onde é que tens de ir, para onde é que não tens de ir, o que é que podes encontrar. Se vens da parte de um grupo como o Team Fortnite ou como a Stash, tens que avisar aqui este staff para ele te orientar qual é o sítio onde eles vão estar para tu estar junto com o teu grupo. De resto, é só entrarem e serem felizes. Se vão para os arranques, é para aquele lado que vão. Se querem ver o drift, já sabem que é daquele lado que vão. Mas primeiro há que estacionar os carros e para isso nós vamos ter staffs para vos ajudar a ter as coisas minimamente organizadas. Estamos a contar que seja bastante gente, não é? Portanto, as coisas têm que estar direitinhas, impecáveis, que é para o pessoal não se atropelar uns aos outros. Vamos conhecer agora o resto da pista, os espaços, tudo e mais alguma coisa. E quem é que vem, quem é que vai estar presente. Isso já falo com vocês lá em cima. Lá em cima no bar, vamos falar sobre isso. Que eu vou mostrar aqui ao pessoal o que é que eles vão poder, ou quem é que eles vão poder encontrar aqui nesta zona, porque neste dia
Eu não vou ser o único youtuber presente, aliás, eu acho que sou o youtuber mais fraco que vai estar aqui presente, só tenho um nome aqui no evento porque pronto, foi o único que tive a estupidez de dizer vou fazer um encontro, vá, mas vamos ter aqui muitos youtubers presentes, vamos ter PJCR, vamos ter o Vitó, vamos ter Kim da Aldeia, vamos ter Milton no seu canal sobre rodas PT, vamos ter Torquex, vamos ter o Rato, Rato 25, 54, 35, 23, 14, 31, 72, é assim um nome um bocado pouco comprido, pessoal a vir de Lisboa, basicamente, vamos ter aí mesmo muita, muita, muita malta, portanto, vamos ter streamers, vamos ter aqui a Tsunami, vai estar a fazer uma stream IRL aqui na própria pista, e na Mendo, a estar no Drift, a mostrar os carros, a mostrar tudo e mais alguma coisa, vamos ter pilotos convidados para o Drift, como o It's All About Drift, como o João Alves, como o Filipe Freitas do Super, que eu encontrei a banda. Nada, vai estar aqui esse carro, que neste momento está como todo desmontado, mas mesmo assim vai estar presente no evento, assim esperamos. Vamos ter aqui muita, muita, muita malta, Diogo Duarte, Sin Killer, pá, deixo-vos o cartaz porque eu não vou conseguir memorizar as pessoas todas, dizer-vos toda a gente e mais alguma que vai estar aqui presente. Vamos ter ainda uma presença que foi confirmada agora esta semana, que eu estou muito contente por poder vê-lo aqui, que vai ser o NTS também vai estar aqui presente, se vocês quiserem tirar fotos, falar com ele, dar duas de letra, com qualquer uma das pessoas que aqui vão estar, isso vai ser possível. Vamos ter também Taxi Drifts, no dia do evento vocês depois falem com os pilotos, falem com eles, comuniquem com eles se quiserem andar e vamos tentar conciliar isso da melhor maneira, não vamos ter só drift, vamos ter drift e arranques lá em baixo, já vos vou mostrar desde lá de cima o layout da pista, o que é que vocês podem contar mais ou menos, mas vamos ter tudo e mais alguma coisa. Aqui dentro também vamos ter uma atividade muito fixe, vamos até ali mais perto do bar para eu falar um bocadinho melhor com vocês. Claro que no meio de tantos nomes vai-me falhar sempre alguns, mas como eu já vos disse, vocês podem consultar o meu Instagram para saber quem é que vai estar presente. E quando os Boss Garrett também vão estar presentes, é óbvio que me esqueci de falar desses nomes ali, mas é muita gente para uma pessoa estar aqui a memorizar tudo e a falar de cor, é mesmo muita gente. Ainda temos várias páginas que vão estar presentes, como a Stash, o Hot Fortnite, o Alberto da R Performance vai trazer um carro que ainda é surpresa, ainda nem eu sei qual é o carro que ele vai trazer, mas certamente vai ser uma cena muito brava porque é o Alberto. Pá, vamos estar aí a 289 com a revelação da pintura do Audi TT, o Audi TT que vai estar aí em destaque, alguns ainda não me sei dizer o sítio, mas vai estar a destaque em alguns tapado para vocês não conseguirem ver a nova livery que ele vai ter, uma livery do género da que tinha o Honda da Sarinha. Vamos fazer a revelação da pintura aqui também no evento. Vamos ter aqui dentro, principalmente, umas atividades muito fixas. Vamos ter aqui dois tatuadores que vai ser bravo. Basicamente, é o Daniel, o tatuador que me fez os desenhos todos, os rabiscos todos que fez, que estão aqui no braço. Vou-vos deixar também, mais uma vez, está no Instagram já a página para vocês seguirem tudo e mais alguma coisa. E vocês vão ter a oportunidade, se quiserem fazer tatuagens aqui, vai estar montado ali dentro da zona do bar. Em princípio, ainda vamos ter uma instituição de animais para ajudarmos a Projeto Bichos Felizes, em princípio vai estar aí também presente para vos dar a conhecer um bocadinho do que é o projeto, o que é que eles fazem para salvar os animais, etc. E para quem quiser ajudar de alguma forma, falarem diretamente com eles. Portanto, vamos ter muita coisa aqui a acontecer fora do normal, vai ser um domingo bravo aqui na pista de Guilherme Abreu. Vocês já sabem que este é um espaço que me acolhe já há muito tempo, um espaço em que eu passo mesmo muito tempo. Eu e o Bruno, que está aí atrás da cama, passamos aqui mesmo muito, muito tempo. Vai, é um sítio onde somos bem acolhidos e, como é óbvio, o evento tinha que ser organizado aqui, até porque temos aqui as condições todas para fazer uma cena mesmo brava. Portanto, um gajo já sabe as falhas, já conhece os cantos à casa, já conhecemos as vantagens, as desvantagens. Basicamente, estamos a olhar aqui para a pista e tentar pensar, ok, vai ser melhor assim, vai ser melhor assado. Também tenho uma boa equipa, uma boa organizadora a ajudar-me nesse aspecto também, para fazermos acontecer da melhor maneira possível. Portanto, vamos até lá em cima agora, vamos conhecer os layouts. A pista vai ter mais ou menos o layout normal, mas lá de cima a gente fala melhor. Anda lá. Anda, vamos caminhar mais um bocadinho para cima. Esta é a minha zona preferida da pista, sinceramente. Vocês aqui têm visualização para todo o cenário à nossa volta. Todo o cenário, quando eu digo todo o cenário, é mesmo todo o cenário. Ali temos a nossa entrada, onde vocês vão entrar aqui para a pista. Vamos ter ali estacionamento. Vamos ter ali estacionamento. Hoje vocês vão descobrir melhor os layouts no próprio dia. Já temos a coisa toda organizada. Vai ser ligeiramente diferente do que é normal, porque lá está, estamos a contar que a correr tudo bem. Vamos ter aqui bastante gente, não é? Mas a pista vai manter o layout normal. Ou seja, o drift vai circular em toda esta zona. A única diferença para o habitual é como vamos ter um destaque aos pilotos convidados, aos pilotos que de alguma forma fazem parte da história do canal Tal Origem. Vamos ter um momento em que só vão andar esses pilotos e vamos tentar ter se calhar algumas batalhas para dar um bocadinho mais pica a quem está a ver, porque vamos ter pilotos de níveis bastante bons e certamente vai ser engraçado vê-los a correr uns contra os outros no formato de batalha, que não é muito habitual vemos aqui na pista, já aconteceu várias vezes, mas não é tão habitual assim. Lá em baixo, na zona dos arranques, vai-se manter tudo mais ou menos normal. Obviamente os arranques vão estar abertos, eu próprio vou querer estar a fazer arranques. Quanto mais gente tivermos para os arranques, mais tempo temos de arranques. É assim mesmo que funciona. Vamos dividir os tempos entre drag e arranques. É assim que vai ter que funcionar, vai ser dividido, tentar que seja o mais bem dividido possível. Mas os horários estão todos disponíveis para vocês consultarem. Portanto, o único momento em que não vai ser dividido é o momento de destaque aos pilotos de drift.
Vamos também dar algum destaque ao resto dos convidados, sim, porque todos os convidados que vão estar aqui presentes no evento de alguma forma fazem parte da história do canal, de alguma forma têm alguma envolvência no que está aqui a acontecer, ou na minha vida, ou mesmo no próprio canal, e portanto acho que faz sentido falarmos um bocadinho sobre isso, dar-vos a conhecer um bocadinho do porquê dessas pessoas serem convidados especiais. Agora, estou a ficar cansado. Há mais um destaque de uma cena muito brava que vai acontecer, o Sr. B5 Oliveira, o Sr. Bruno. Vamos até lá em baixo, vamos até lá em baixo ver o que é que ele vai andar a fazer com umas latas de grafite e umas coisas assim malucas. Maluquíssimo, Bruno, vamos caminhar mais um bocadinho. Bem, aqui nesta parede, pessoal, vamos ter aqui uma cena especial para marcarmos o momento, porque este evento vai ter que marcar esta pista de uma forma ou de outra. Se não for a bem, vai ser a mal a grafitar estas paredes todas. Vamos estar a rabiscar isto tudo, mas vamos estar a rabiscar isto tudo com as mãos de um homem muito profissional, B5 Oliveira. A página também está em destaque no meu Instagram, vocês podem encontrar lá um reel só para essa situação. Esta parede, que para já ainda não está preparada para isso, mas vai estar, vai ser toda feita aqui um grafite em tempo real, no próprio dia, vocês vão ver isso a acontecer ao vivo e vamos fazer aqui um grafite que, sinceramente, nem eu sei o que é que ele vai fazer, só lhe pedir uma coisa, pá, olha, tem que ser relacionado com a pista, tem que ser relacionado com o evento, tem que ficar aqui marcado que o evento à origem foi uma cena do caraças na pista e as pessoas têm que passar aqui para ir para os arranques e lembrar-se, caraças, isto foi um dia muito fixe passado aqui na pista de Vilhabrão, portanto, vamos ter aqui a nossa marca aqui na pista. A nível de arranques, vamos arrancar para lá. Olha, Bruno, vamos a pé. Vamos a pé. Estamos a gastar muita gasolina. Isto é um carro que bebe muito. É um carro que bebe muito e um carro que é contido. Mas vamos a pé. Casa não barro eu, mas agora temos que começar aqui os preparativos para a pista e tu podes vir aqui fazer os arranques com o que tu quiseres. Até se quiseres montar na vassoura, esperar que tomar fico verde e arrancar por aí fora, estás à vontade. Eu não vou fazer porque não tenho claramente jeitinho nenhum para isso, mas vou estar aqui também nos arranques, como vocês podem estar também. Basta vocês preencherem ali as regras normais da pista de funcionamento da pista de Vilhabrão. Já sabem, preenchem ali papelzinho em como podem andar aqui na pista e venham também aqui fazer arranques, desfrutar aqui deste bocadinho aqui. Pessoal, isto vai ser um dia do caraças, ou pelo menos eu espero. Acho que vai ser uma cena mesmo em grande, estou super nervoso, mas por acaso tenho aí uma equipa espetacular por trás da situação toda. Acho que vai ser uma cena muito fixe, memorável aqui para o canal. Vamos ter também um fotógrafo que é o Júnior oficial e um videógrafo que é o Phil oficial a fazer o vídeo e a fotografia oficial, mas se tu tens uma página de fotografia, se queres fazer vídeo, se és youtuber, se queres fazer alguma coisa, se tens uma página e vais estar presente, se tens um carro e queres que mostrar que vais estar presente e que eu partilhe isso nos stories, só tens que me mandar a mim ou à Lau para eu partilhar na minha página, como já tenho feito. Se fores aos eventos, se fores aos destaques, vais ter lá um destaque de páginas confirmadas, um destaque de carros confirmados, onde o pessoal manda-me os carros que vão estar presentes. Portanto, já temos aí uma data de carros, cenas espetaculares. Vamos ter aí Skylines, Supras, Chasers são dois. Tipo, vai ser incrível, pessoal. Vai ser mesmo, acho que vai ser um dia mesmo muito fixe, muito bravo. Portanto, se quiserem confirmar a tua presença, ainda vais mais do que a tempo. É só mandares e a gente faz aí a publicaçãozinha e mencionamos as páginas todas. Todas as páginas que nos estão a ajudar com a presença a aparecer aí têm que ser agradecidas de alguma forma. Pá, e um pequeno história. A mim não me custa nada e para vocês é sempre uma, pá, mostrarem-se um bocadinho. Bem, acho que está tudo falado a nível de carros, a nível de pessoas presentes, a nível de tudo e mais alguma coisa. Vocês têm que passar mesmo no Instagram, que é mesmo muita gente. Vamos ter também a CP Automotiva DFC, vamos ter aí a overlay com o carro Drift, inclusive, aí presente. Pá, vai ser um dia mesmo muito bravo. Acho que vai ser para novembro, acho que vai ser uma cena espetacular. E se este correr bem, quem sabe, haverá outros no futuro. Esta é mesmo uma tentativa de fazer uma cena muito brava, de fazer uma cena fixe, numa data em que é bastante arriscado, o tempo podia não ajudar, tudo e mais alguma coisa podia não estar do nosso lado, mas vamos ter esperança que vai decorrer tudo bem, que vai ser uma cena incrível, que vocês vão gostar, que vocês vão divertir e que vão ter a oportunidade de conhecer muita da malta que geralmente só vem do outro lado das câmaras. E é isso. Agora eu e o Bruno vamos fazer um arranca-pé por aqui fora. Provavelmente só vou fazer eu, porque o Bruno é preguiçoso e não vai correr. E, portanto, é isso. Espero que vocês apareçam. Espero que tenham gostado deste vídeo. Foi mais ou menos informativo para vos dar a conhecer o evento, o que é que se vai passar aqui. Mas, se quiseres saber mesmo ao certo o que é que se vai passar aqui, tens de me seguir no Instagram, tens que ver os destaques e, acima de tudo, tens que aparecer aqui. Estou a contar contigo. Claro que estes vídeos são todos muito bonitos, mas um gajo esquece sempre de alguma coisa, porque sou eu, sou um gajo esquecido e, certamente, ainda me vou esquecer de mais coisas ao longo do vídeo. Aqui à entrada, quando entras, vais ter uma surpresinha. O pessoal está sempre a pedir, ei, autocolante está de origem, ei, autocolante está de origem, autocolante está de origem. Fiz 2000. 2000 autocolantes está de origem para oferecer a cada um de vocês aqui à entrada, para quando vocês entrarem, toda a gente vem no carro, pá, tratam da vossa entrada, tratam do que têm a tratar e recebem o vosso bilhete está de origem, limitado a 2000 unidades, mas se tivermos aqui 2000 pessoas, se eu esgotar os autocolantes todos, digo já que fico muito feliz. Portanto, é isso. Agora sim, vou-me embora.